Marina, you are a very interesting and rich example of the diversity of knowledge. You quote the Bible, psychoanalysts, scientists, and you also sometimes say that you have a PhD in life knowledge when you grew up in the richness of a living wisdom of nature and traditional people in the place where you grew up in the forest. And you also have very pragmatic knowledge, so that you could, for example, as a minister of the environment, put in motion the reduction of 80% of deforestation over 10 years. So there is a great integration of different types of knowledge, traditional and natural, pragmatic and intellectual and spiritual. How do you see this integration? How do you experience and live this integration? Os ideais, os sonhos e os valores, bem como algumas teorias ou princípios filosóficos ou espirituais que temos, é como se fossem asas para poder dar movimento e fazer voar as coisas concretas, que são muito pesadas e às vezes difíceis de movimentar. Quando começamos a implementar o plano de combate ao desmatamento da Amazônia, estávamos com um desmatamento de 27 mil quilômetros quadrados no ano de 2004, e reduzir uma cifra tão alta e tão perigosa pela ameaça que fazia à floresta e ao próprio planeta, em um momento em que havia crescimento econômico entre 5% a 7%, não era algo fácil, mas movidos por tantas ideias, e ideias de muitas pessoas e de muitos setores, foi possível não tomar isso como algo impossível, intransponível, e que era possível transformar uma coisa muito difícil em um desafio muito estimulador para toda a equipe e para mim mesma. Porque tínhamos a consciência de que aquilo era a emergência, a coisa mais importante a ser feita, mesmo que houvesse muitas outras coisas importantes que precisavam ser feitas, que não podiam deixar de ser feitas. Se fizéssemos todas elas e não reduzíssemos o desmatamento, era como se nada tivéssemos feito. Então, isso se tornou para nós uma questão a ser resolvida, porque ela era uma espécie de alavanca que poderia movimentar e dar força para todas as demais. Existem coisas que, quando você coloca dentro de um determinado sistema, ela altera todo o sistema, né? E era isso que nos movia. Então, as coisas podem ser muito sonhadoras, mas elas se traduzem em ações práticas. Os sonhos, as ideias, as teorias, elas são forças que nos levam para além das dificuldades, para além das limitações concretas que nos são impostas. Se fosse isso, se não fosse assim, até hoje estávamos andando apenas de navio ou estávamos andando apenas de cavalo. Existiram pessoas que foram sonhando e realizando seus sonhos. O mais importante é ver a vida, ver a política, ver a ciência como um processo vivo e não como uma mera repetição. E quando é um processo vivo, cada situação precisa ser lida, precisa ser entendida
e precisa ter um correspondente em termos de ação e de relação com essa realidade viva, que é inteiramente singular em diferentes momentos da vida e da história.